pessoal, boa noite. Boa noite. É com imensa alegria que nós nos reunimos nesta noite para celebrar o nosso momento junino, nessa noite junina, onde eu tive essa inspiração e eu pedi a permissão. Primeiramente eu falei com as mulheres, né, claro, para começar a organizar uma coisa e outra. Lancei a ideia, né, a proposta. Tia Toinha, o que a senhora acha da gente fazer esse momento? Márcia, sim, Dona Lina e Marina, né? Eu conversei com as 4 e só depois do aval das mulheres eu falei pro dono da fazer casa. uma fogueira. Foi. Aí eu disse, Chico, eu gostaria de... Mas eu sei que você é capaz. Você conseguiu. Não, muito capaz. Muito capaz. Eu tenho uma força, diga. Eu tenho uma força. Uma força, né? Não é nem a força, uma força. Aí eu sugeri pra ele, né? Se Chico Museu tava pensando a gente fazer uma noite junina pra gente se encontrar, conversar e ter algumas comidas típicas que representam esse momento. Mas seria bom uma fogueira. Será que dá certo? Aí ele, podemos providenciar. Aí, opa, então vai dar certo. Podemos, né? Podemos. E aí, eu tava muito Na força do pensando machado. na fogueira, né? Como era que ia fazer, porque eu já ia... Então eu vou ali e volto pra pegar ali A madeira, com o Edivan a madeira, mas até agora não tinha chegado, né? Se eu fosse esperar, ainda não tinha fogueira. Na região tava de com Japiris. outra ocupação, né? Ele até Tudo se bem. escondeu. Tudo bem, a gente entende. Mas, pra vocês verem como a gente tava com tanta vontade de fazer esse momento aqui, que a gente foi pegar essa madeira na chuva. Deus foi tão providente que nos abençoou com essa chuva, então é muito bom. Tá papocando ali o fogo. Pois é. E aí foi bem bacana, né? Lá na chuva e correndo. E o Chico Museu se destacou, viu? Ele é um excelente lenhador. Sim. Dona Lina, se a senhora precisar de ler, ó. Já sabe. Dá certo. Chico Museu fez muito isso, né, Chico Museu? Sim, sim. E aí eu disse assim, rapaz, eu não quero ficar por baixo não, o Edivan vai fazer sua contribuição ali também, mas o Chico se destacou, né? Mas brincadeiras à parte, esse momento aqui é justamente pra gente vivenciar isso que o seu Rodrigo falou, né? Antigamente, o pessoal se reuniam em família para celebrar as festividades juninas. E aí nesse período junino nós festejamos 3 grandes santos. São os mais importantes da tradição cristã no mês de junho, né? A gente celebra Santo Antônio, São João e São Pedro. E a gente se reuniu aqui para a gente celebrar a nossa amizade, o nosso encontro, a nossa fraternidade. E que bom que tem tantas pessoas aqui conosco. E você que está acompanhando aqui nesse vídeo também, você está fazendo parte desse momento aqui conosco. Então, sinta-se incluído aqui com a gente, tá? E a gente preparou aqui algumas comidas típicas pra gente ficar conversando e se confraternizando, e foi bem organizado, viu? Bem organizado mesmo. E quero agradecer a colaboração e a participação de cada pessoa que ajudou aqui, né? Desde que você tenha ajudado no momento do incentivo, né? A Isabel também, conversei com ela que estava querendo fazer esse momento. Tia Toinha que fez o mucunzá, muito obrigada, tia Toinha. A Márcia e a Dona Lina que estavam conosco aqui na cozinha. A Marili que fez a canjica. E eu que ajudei a fazer o doce de abóbora. E a história do doce é bem... fez os doces. Foi. E a história do doce foi bem interessante, né? Porque a avó de Lousa reclamou de um doce que ela tinha comido de abóbora que não tinha sido bom. Aí depois no mês ela vai gostar. E ela gostou tanto que ela pediu pra ela. Será que foi que fez que ela não gostou? Não, ela não Levou um pirex aí. Aí é isso que eu quero levar. Boa noite. E aí é isso aí, estamos aqui pra gente se confraternizar, né? Nós. Oi, pessoal. Pois é isso. Eu gostaria Olá de a todos. pedir, né, a todos pra gente fazer um momento de oração, pra gente agradecer a tudo aquilo que a gente tem recebido na nossa vida. Deus, ele é tão bondoso, ele é tão misericordioso com cada um de nós, que ele tá ali, né, porque a gente precisar. Então, você tá assistindo esse vídeo, nós que estejamos aqui, podemos estar passando por um momento que não seja bom, mas Deus está ali conosco. Então, que a gente nunca perca essa fé, que a gente esteja sempre ali, pedindo a Deus para Ele nos acompanhar na nossa trajetória de vida. Então, a gente vai rezar a oração do Pai Nosso, uma oração universal, uma oração que faz com que as pessoas fiquem realmente em comum. Então, a gente vai rezar
em agradecimento a esse momento, né? Agradecer pelo alimento na nossa mesa, pela nossa família, principalmente pela nossa vida. Pai Pai nosso, nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Como O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E é isso. Então, convido a todos aqui a se dirigir à mesa. A senhora faz uma cirurgia que corre Ah, tudo bem. sim. Ah, é? Está enxergando ainda muito mais ainda. Com certeza. Verdade. Pois é isso aí. A menina quer tirar o sapato. Quer tirar o sapato? Pois vamos, quem começa, Chico Museu. Tá cheio do marido. Eu vou começar aqui pelo... O seu lá tá cheio. Doce de abóbora. Eu também vou querer um pouco de doce de abóbora. Aqui temos doce de abóbora. Que venham todos. Temos aqui a canjica, né? Só faltou A canjica. Temos aqui o mucuzá, né? Faz mais um cabito da boca, tá bom? Que é o quebra-queixo, paçoca de amendoim. Um monte de coisa boa. Bora, Jamila, bora todo mundo. É bom que né, as pessoas conversam, batem papo, contam a história. Estou pensando em ouvir uma história. A história da tradição, né? A história da tradição. Cai de poço, quem que me tira, meu bem? Quem é meu bem? Papai, mamãe, mais ninguém. É esse? Não! Era uva, maçã. Ainda tem o salada papai, mas de- ninguém não sabia que merecia, não. De quê? De cair de pouco? Não, mas ela disse Pera, uva, maçã, salada mista. A gente só queria salada mista. não, pensou que era alguém quando acabar não era. Que é isso, Isabel? Mas era bom brincar de cair do poço. E aí, pessoal, estamos aqui na chácara da Dona Lina, diante da fogueira de Santo Antônio, São Pedro e São João, né? E você que ainda não é inscrito no canal de Volustoso Nordestino, aproveite esse vídeo, se inscreva no canal, curta, compartilhe e comente. E vamos em frente. Aqui a fogueira queima já há um certo tempo. E vamos apreciar aqui as comidas típicas daqui da nossa região.